aí, galera! Beleza de nata com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui e hoje, galera, vamos tentar fazer algo bem legal que eu acho que dá pra fazer, certo? Bom, vocês devem ter ouvido falar a respeito do assassino do infinito. Isso aqui é a casa dele e tem várias pistas em alguns lugares no jogo de que ele assassinou 8 pessoas, certo? Por isso que é o assassino do infinito, né? O infinito, se você deitar, é o infinito. Se você ficar assim em pé, é o número 8, né? E aqui, ó, na casa dele, eu não vou entrar na questão das pistas e tal, porque tem bastante vídeos aí no YouTube da galera contando essa história. É uma história até antiga, quando lançou o GTA lá no PlayStation 3, já muita gente já tinha desvendado, inclusive a gente até encontra os corpos, onde ele jogou os corpos. Como vocês podem ver aqui, ó, tem alguma coisa escrita. Essa casa aqui, depois que descobriram que ele foi o assassino, destruíram a casa, parece que pegou fogo, uma coisa assim. E aqui, galera, ó, tem, você viu, ó, vários números 8 e tal, por isso que é o assassino do infinito. Ó, Infinite, não sei o que, bababá. E aqui, ó, na casa dele, como vocês podem ver, tem essa parte aqui, ó, que é onde os corpos foram jogados, onde os corpos foram estão, que é esse ponto aqui, ó. Você pode ver que é igualzinho, né? E o que a gente vai tentar fazer aqui, galera? A gente vai tentar revelar a identidade dessas pessoas. Como assim, Dinata? Elas estão embrulhadas num pano, num saco, não sei. Elas estão meio que uma múmia, parece uma múmia, tá ligado? As pessoas estão enrolada num papel, num pano, parece uma múmia. Só olhando assim, parece uma múmia. E existe uma maneira aqui da gente tirar isso daí, tá ligado? Tirar essa... desenrolar essa parada. Então a gente vai tentar ver quem são as pessoas, mano. São homens, são mulheres. Se eu não me engano, acho que são mulheres. Não sei. Eu acho que mais pra baixo aqui tem outra pista, se eu não me engano. Bom, enfim, não lembro. Eu vou dar um TP pra lá. É meio chatinho de achar eles lá, cara, os corpos lá. Mas eu preciso encontrar os corpos por conta... aí aqui elas foram jogadas, certo? Eu preciso encontrar os corpos pra ver qual o nome dele dentro... Olha que água bonita, azul, mano. Nossa, que lugar bonito. Tá bem azulzinho, né? A água. Eu preciso encontrar os corpos pra ver o nome, galera, do objeto. E aí fica melhor. A gente tira da água. Eu acho que dá pra tirar da água. Sem que... eles não estão fixados no chão, né? Então, o seguinte. Ó, muito bem, galera. Encontrei um aqui, ó. Como vocês podem ver. Parece um durex, né? Parece que é um durex que foi enrolado. E olhando assim, ó, não dá pra gente... apesar que tá com um popozão aqui, deve ser mulher, mano. Tá com... ó, tá com o cabelo raspado, né? Mas não dá pra ver, não. Ó, o pé... ó, tem um pé aqui. Então são 8 corpos que tem aqui, mano. Bagulho bizarro, né, também, né? Bem bizarrinho. Ó, dá pra gente pegar, como vocês estão vendo, ó, dá pra gente remover. E eu vou colocar aqui na areia, porque, ó, tá vendo aí? Eu vou colocar aqui na areia e vou dar uma duplicada pra caso não subir. Mas eu não sei se isso aqui some, mas eu vou dar uma duplicada pra não ter esse problema, certo? Caraca, mano, bizarro agora, né? Então a gente vai tentar ver o rosto da pessoa. Não dá pra ver muito bem, né, ó. Aí tem um esqueminha que a gente faz aqui que dá. Bom, tiramos um, vamos ver quantos que eu vou conseguir tirar daqui. Galera, ó, tá meio complicadinho de encontrar aqui, então eu vou fazer o seguinte, ó. A gente vai ver aqui o nome, ó, Corpse. E a gente vai nesse programinha aqui. Nós vamos ou a gente vai, tanto faz. E aqui a gente encontra Corpse. PC, assim, né? É aqui? Não, é aqui, ó. Aqui, ó. Core PC, assim, né?
Beleza. Ó, só tá aparecendo o corpo do pessoal lá do coisa, mano. Pô, eu tô vacilando, mano. É aqui, ó, que tem que fazer. Core. Aí. Ó, temos o corpo 1. Corpo 2. Esse tio aqui, que é novo. Ó, são só dois, mano. Um e dois, ó. Um. E o dois. Certo? Caraca, que bagulho bizarro, né, mano? E como que a gente vai tirar essa roupa, esse durex? Parece um durex, né, mano? Olhando assim, ó, parece aqueles durex bem forte. Mas parece ser mulher, mano, ó. A peitiola aqui, ó. Parece ser mulher, mano. Mas enfim, vamos ver o rosto delas. A gente vai usar o vidro, galera, ó. O glass. O vidro, ele meio que vai. Ó, tá vendo? Tá vendo, ó? O vidro, moleque. Pera aí. Caraca, tem um 8 no peito. Tá vendo? Ih, caraca, tá parecendo uma beluga ali, um peitinho. Olha lá, ó. Tem um 8 no peito, cara. Realmente são mulheres, ó. Será que eu consigo pegar esse vidro? Se eu conseguir pegar esse vidro, vai ficar melhor pra mim. Pera aí. Não dá, mano, ó. Ah, não dá pra pegar o vidro? É sério? Não dá pra pegar o vidro. Não tem como. Apareceu um peitinho ali, velho. Não tem como pegar o vidro. Vou ter que spawnar ele de novo. Depois a gente vai no rosto dela, tá? É duas mulheres. Ó. Glass. Certo? Ó. Ela tá nua, parte de cima. Mas tem um 8 no peito, você viu? Ó, tá a calcinha ali. E aqui atrás também, ó. Ó, dá pra revelar a cabeça, galera, ó. Tá vendo? Ó, tira tudinho, mano. Tira tudinho, cara. Elas tão carecas também. Tá aparecendo, ó lá. Eu vou enterrar a cabeça no chão pra não ficar aparecendo a parte do. Essa parte aqui, galera. Porque isso dá problema no YouTube. Podem ver aí, ó. Tem um. Um 8 no peito, né? Delas. E. Ó, vou fazer isso aqui pra não ficar aparecendo a parte de cima, tá, galera? Então. Pra não ter problemas com vocês aí, jovenzinhos. A gente enterra aqui, ó. E ó, não tem como pegar o vidro. Bom, pelo menos a gente sabe que são mulheres. Ou todo mundo sempre soube que eram mulheres. Agora vamos ver o rosto. Vou pegar aqui o glass. Aí. A gente vem aqui e. Tá aí, ó. Caraca, moleque. Tá maquiada essa. Olha lá. Caraca, que bagulho bizarro, maluco. Parece uma boneca, né, mano? Parece? Manequim? Olha aí. Meu amigo. Eu lembro que eu tava fazendo uns vídeos de ressuscitar pessoas. Eu ressuscitei até uma mulher da água. Que a gente poderia revelar a identidade dela. Aquela que tá na pedra, né? Olha lá, parece os mamelos. Aí, ó. Sinceramente, o restante tá aqui, mano. Eu não sei realmente se o restante dos corpos estão aqui, mas só foram 8 pessoas. Acho que é só essas duas que foram encontradas. Eu não sei, mano. Sinceramente, eu não sei.
Tô meio perdido dessa história aí. Mas, como vocês podem ver aí, essas são a identidade das vítimas do infinito, ó. Dessa forma aqui a gente consegue ver, além do Durex que tá sobre elas. Uma tá amarrada com a mão pra trás, a outra tá amarrada com a mão pra frente. E tem um 8 no peito, mano. Caraca, que bagulho doido. Bom, galera, esse foi o vídeo. Eu não sei se os outros corpos estão aqui. Eu vou ver direitinho, ó, ó, ó. Tá vendo, ó? Ó. Dessa maneira aqui a gente consegue. O vidro... Olha lá o 8 lá, ó. Olha lá que bizarro, mano. O 8. Caraca, moleque. Olha lá, ó. Nossa, mano, olha o 8 ali, velho. Bagulho sinistro, cara. Realmente é o... faz parte do easter egg aí, né? E dessa forma aí, ó, não sei se vocês sabiam, você consegue ver o rosto delas, ó. Parece uma mulher negra essa aqui, ó. Não parece? Ou é porque tá muito tempo na água, né? Ó, parece que levou uma pancada aqui no rosto, tá vendo? Tá roxo aqui assim, ó. É meio difícil que tá na água, né? Nem pra ter existido mais o corpo. Só os ossos, só. Então é isso aí, galera. Não sei se vocês sabiam, mas dessa forma dá pra gente ver aí por baixo dessas pessoas. Bom, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado pela moral, por assistir. Até uma próxima. Fui!